Só ver se tá gravando mesmo. PUBG. Tá, tá gravando. Aqui é suave, pô. Mandei o convite aí. Ô, você já tá em equipe, já manda aí. Eu não tô em equipe, não. Vamos aleatório, né? Primeiro. É, fecha o Microfone. microfone, tá ligado? Configuração. Som. Cadê? Aperte pra falar. Pronto. Tá pronto. Agora ficou top, agora ficou top. Porque senão fica dando eco. Gravar a série do Game of Thrones, mano, ainda. O barraco lá tá quase pronto, hein, mano. Os caras colocou a Aí coluna lá sim, já. cuzão. Agora é só sucesso. Aí vai encher os concretos hoje, mano. Ou hoje ou amanhã. Não, do jeito que tá aí agora aí é só sucesso. Esperando a intimação ainda do juiz lá, mano. Sei. Daqui a pouco vai dar certo aí também, molecão. Caralho, mó filha da puta, hein, mano. Deixa você ver o moleque, mano. É, mano. Só acho que eu peguei dois advogados lá que me entendeu, né, mano? Que eu só queria ver a criança, tá ligado? Sei. Quando ele falou que ia adiantar o processo de visita, mano, nossa, já até chorei lá, velho. Foi foda. É, eu tô ligado. Aí ele falou, não, pô, daqui a pouco já resolve aí e tá? tal, a gente vai adiantar aí o processo aí. Você vai poder ver seu filho, pô, tranquilo. O que a gente tá vendo aqui é que você quer ver seu filho, né? Você não quer a roupa, não quer videogame, não quer nada, só quer ver seu filho, né? Tanto é que eles falaram assim, ó, vamos fazer o seguinte, ó. Não vamos pedir pensão alimentícia, tá ligado? Não vamos ofertar, né? Não vai falar que É. você tá querendo dar X. Vamos falar assim que você só quer ver a criança. Porque você não tem condições, tá ligado? Tô vendo aqui para suas extrato bancário e tal, suas coisas, você não tem condições, né? E aí ela pede a pensão alimentícia. Quando ela pedir, meu, o juiz vai ser batata, vai ser mais rápido, pô. Caralho, Odinho, e a infeliz pegou e ficou com seus bagulho tudo, né, mano? Ficou com tudo, mano. Porra, velho, aí é desgrama, mano. É San Roque esse mapa aqui? É San Roque, velho. Mapa aqui é do caralho, mano. Pra ver nada, né? Tudo verde, tudo verde. É, mano. Eu vou aumentar aqui a distância de visão. Mano, já pra botar pra lascar, vamos saltar lá em Paradise lá, tá ligado? É, então, eu ia falar isso aí também. Que é já pra botar Pauleira pra Paradise fuder e aqui, geral. ó. Bootcamp. É Paradise e Bootcamp. É. Bootcamp, aquele Ruins ali também. Alpha Camp. Doca também. Mas Paradise tem mais chance. Então, ontem eu caí lá, pô. Olha os caras caindo, hein? Geral caindo. Poxa, por que você tá voltando, João? Caiu por onde? É aqui do lado. Oi, você não sabe a cagada que eu fiz ontem, mano.
Aquela figurinha lá que você fez pra mim lá. Ah. Eu mandei no grupo da manutenção, mano, da firma, velho. Puta, mano. Hoje eu tô ruim, caramba, tô conseguindo pegar as coisas. Ah, sabe que aqui dá pra você marcar, ó. Tá vendo? Eu marquei lá, ó. Mira X2, tá ligado? Eu aprendi isso ontem, Beleza. mano. E eu que aprendi a regulagem de mira aqui, tá ligado? Tipo, você quer uma mira tal com regulagem tal. Aí você vai lá e aperta pra ela ficar maior que a outra. Eu não sabia disso não. Mas Tá foi porra. você? Não. Eu não. Tá nóis, mano. Susto da porra, velho. Foi em mim, mano. Acho que era boot, mano. Deixa eu ver essa explosão aqui, como é que é. Oxi! Explodiu não. O galão de gasolina? Que estranho. Ou eu que sou ruim de mira, né? A gente tá safe ainda, então. Oxi, não explode nessa porra. É que tem hora que buga, mano. Ali, ali, ali! Peguei. Fica de olho no drop aí, jovem. Catei logo uma X6 ali, ó. O pau tá comendo lá em bootcamp, mano. Eu tenho certeza, mano. Dá pra nós lutear mais um tempão aqui, hein? A Aqui gente tá safe ainda. tá suave, pô. Ó, tem o capacete 2 aqui. Tô com um já. Capa 2, colete 3, mochila 2. Ó, QBZ.
Peguei. Peguei tomeada, hein? Tô chegando aí. Vou me curar aqui. Segura aí que eu tô aqui em cima. Ó, tem um cara ainda aí, ó. Tem um cara aí, é, ele entrou aí. Tô mirado aqui, não entrou ainda não, mas eu sei que ele tá lá fora. Ele tá aí, Dinho. Tô ligado, mas não sei onde tá não. Ele tá miado. Olha aqui. Caiu. Opa, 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 opa. Foi que foi? Pensei que tinha visto um cara correndo ali, mas é a árvore se Aqui, construindo. tem um cara aqui. Grande, grande. Nossa, velho. O recuo dessa arma é foda, mano. Vou me curar aqui. Ele caiu direto. Cadê o drop, mano? O lado de cá. No 300. Rapaz, caiu direto aqui também. Eu vou subir aqui em cima e vou tentar pescar de sniper, hein? Calma aí. Dá cover aí. Tá tudo lá pra cima. Aí, ali embaixo, ali embaixo. Os cara tá chegando aí, mano. Ó, o gás. Vambora. Se rala daqui. Mudou a safe, hein? Beleza, tô indo aí. Rapaz, parece que tá um jack do caralho, hein, velho? Mano, eu vi. Era boot, né? Vi o boot ali Tá pelo parado jeito, ali, é. flush. Parado ali por quê, filho? Vou catar esse drop, hein, mano.
Jogou lá no SE. Mano, vai geral no drop. Caiu bem aqui na frente, ó. É, eu tô vendo, mas vai geral lá. Crava aí que eu vou cravar aqui. Valeu. Não, mas tá lá atrás, pô, o tiro. Foi você? Ó, o cara vindo de carro. Tá lá em cima, lá em cima, lá no N60, no N60. Correu. Olha lá, olha lá, olha lá. Tomou uma. Tá no NE60, NE60, lá em cima, lá, ó. Poxa, acho que tá travado, mano. Tomou várias, ó. Oxi, é Vamos imortal, lá João. buscar. Olha lá, tomou várias e não morre, ó. Sumiu, velho. Oxi. Olha o drop ali, olha o drop ali, ó. Chega aí, chega aí, chega aí. Mano, ele tomou várias, não morreu, velho. Foi você? Foi. Dá cover aí, dá cover aí. Deixa eu ver se o cara morreu aqui, cara. Mano, o cara não morreu aqui não, velho. Tô chegando aí, tô chegando aí. Já sei que tá bem pro seu lado aí. E aí, pegou o drop? Peguei. Tinha o quê? Capa 3, colete 3, mochila 3. E arma. Porra nenhuma. Lá, lá, o que eu achei? Macar. O desgramado tá lá fora. Está aqui perto, hein? Tá bem aqui em Tá. cima, ó. E é dois, mano. E aí, vamos lá ou vamos pra safe? Vai pra safe. Dá cover aí. O cara vai vir lá de cima, lá, ó.
Eles devem estar tudo na borda da safe, sabia? Vou pescar daqui, ó. Dá pra marcar os inimigos também? Dá não, acho que não. Olha lá, vamos lá, média distância. Vê aí se você viu onde eu marquei. Eu vi. Marca aí, deixa eu ver. Olha lá, lá embaixo lá, tá vendo? Mar No marca aí, marca aí. 275. Marca aí pra mim ver se aparece aqui. É com a bolinha do mouse, tá ligado? Você dá um clique com a bolinha do mouse. Olha lá, marquei, ó. Ah, é, aparece lá. Parece que no mapa amarelo, né? Vambora pra safe. É. Olha o gás vindo, moleque. Só marcar agora. Tem oito vivo ainda. Tá vendo alguma coisa aí? Tô aqui em cima aqui. Olha. Tá do seu lado aí. Esse aí Aqui. não é bot, não. Pegou? Pegou. Peguei, peguei, peguei. Morreu direto. Esse aí não é bot não, pô. Tá aí em cima aí já. Tá de snipe o Lazarento, ó. Você tá na safe, eu tô fora. Daí que eu já dou um pulo aí já. Tá susto da gota, mano. É. Quando eu fui sair, tinha um cara aqui na porta, mano. Tá louco. Oxi, o cara morreu, mas cadê o loot dele? Vou passar aí, hein? Ó, tem um cara lá em cima, Lá em N, cima onde? no N, no N, no N, 345, ó, ele tá atravessando aqui, ó. Aqui, ó, NE, no NE, atrás da pedra, atrás da pedra. Errei. Atrás da árvore aqui, ó. Peraí. Atrás da árvore. Eu fui pra cima dele, mano. Você é louco, o cara jogou a bomba. Ah, mano. É esse filho da mãe que tava de sniper aí que eu te falei, tá ligado? Tá bom, pô. Em terceiro, tá bom, tá bom, Ah, tá bom. que merda, mano. Tá bom, vamos de novo. Porra, mano. Eu quero saber onde é que ele pegou essa roupa, tá ligado? Camuflada, mano. Que eles pegam no drop, pô. É. Deixa eu escolher outro mapa aqui, mano. Esse mapa aí é foda, não dá pra enxergar nada, velho. São Roque. Vamos em Aranjel aí.